Milton, só para não ficar nenhuma dúvida, o número 24 é Marlon, tá? É um nome que gera dúvida. Foi até correto nesse lance, não expulsou o menino. Não, tá certo, nem deveria. Ficar um bom jogo, né? Vambora agora com o Paulo Vinícius. O fundamento foi de goleiro. É, treinaram muito. Hoje tem até treinador de goleiro, tem uns 10, 15 anos para cá. Por dentro com Ferreira, número 7. Trabalha bem a bola, toca para trás. Esse é o Magrão. Número 10. Já fez a inversão, inversão legal agora com Paulo Vinícius. Vai chegar a marcação forte para cima dele. Ali chegou o Fran, ali o Felipe com o jogador Bruno Recife. Ele para, domina, já toca de lado ali, rapidinho ali com impressa. Vem embora agora com Paulo Vinícius. Vai Paulo Vinícius, abriu pelo setor esquerdo, fez o toque de lado, tocou pro Ferreira, fez o domínio, voltou atrás. Agora troca passes a equipe do São Caetano. Vem embora agora com Paulo Vinícius. Tentou a inversão, boa, razoável aqui nesse fechamento de primeiro turno, na primeira fase da Copa Paulista, no estádio Anacleto Campedinho ali com o Magrão. Magrão fez o toque agora com Paulo Vinícius. Alex Reinaldo aparece com opção pelo setor direito. É, tá preocupado, viu? Luiz Carlos, que é a classe. Dá um toquinho aqui. O lateral do meio da rua, algo raro. Paulo Vinícius. Aberto, Alex! Aberto, Alex! Paulo Vinícius faz o giro e deixa de nada. Deixa agora o aplicativo ou acesse sportvplay.com.br e confira. Vinícius. Gersimar deixa de lado para Paulo Vinícius. Alex Reinaldo. Paulo Vinícius. Os que gritam muito, né? Começamos com você, Crespo. É, Luiz. Magrão à frente. Paulo Vinícius provando a saída do Sandoval. Ele saiu numa velocidade e voltou tudo o que ele progrediu. Jogou pelo Paulista a última Copa São Paulo. Concordo com a punição. 35. Paulo Vinícius. Francisco Alex. Paulo Vinícius fez a finta para cima do Piovesan. Trabalha com o Ferro comandando o time do São Caetano. Paulo Vinícius.